O estelário é um planetário eletrônico que permite o uso de diferentes paisagens para ambientar as observações. Vimos em um vídeo anterior como criar imagens panorâmicas usando o Google Street View para serem utilizadas com o propósito de fazer paisagens no estelário. Neste, mostraremos como editar uma imagem panorâmica usando o software GIMP. Primeiramente, com o GIMP aberto, iremos criar uma imagem com fundo transparente. Para isso, clicamos em Arquivo e em seguida em Nova. Quando a janela das configurações da nova imagem abrir, colocamos a largura 4.096 pixels e a altura 2.048 pixels, para se adequar às dimensões usadas pelo estelário. Feito isso, selecionamos a opção Preencher com e colocamos Transparente. Para ajudar na visualização da imagem, iremos clicar na ferramenta de Zoom, que se encontra à aba esquerda da imagem. Escolheremos a opção de Reduzir e clicaremos em cima da imagem com o botão esquerdo do mouse uma vez. Em seguida, abrimos a pasta que possui a foto de panorama e arrastamos ela com o mouse para a janela do GIMP, para cima da camada onde a imagem transparente se encontra. Uma janela irá se abrir, perguntando se desejamos converter para espaço de cores RGB. Apertamos no botão Converter. Para as duas imagens ficarem do mesmo tamanho, deveremos ajustar as proporções da imagem panorâmica de modo que ocupem toda a região de transparência. Para isso, pressionamos a combinação de teclas Ctrl e T do teclado. Aparecerá uma janela de configuração, onde podemos informar a largura de 4.096 pixels e a altura de 2.048 pixels. Se a imagem for feita na dimensão correta e o botão da proporcionalidade estiver ativo, ao preencher uma das dimensões, a outra será preenchida automaticamente. Depois disso, apertamos o botão de redimensionar para concluir as mudanças e mover a imagem para o local desejado. Caso necessário, a imagem pode ser distorcida levemente fora de proporção, para preencher o campo da transparência totalmente. Para configurarmos apropriadamente os limites de visibilidade dos objetos no estelário, precisamos definir em que lugar da imagem o horizonte se encontra. Para isso, precisamos alinhar o horizonte com o centro vertical da imagem, que nesse caso é na altura de 1024 pixels. Para registrar essa referência, é possível utilizar uma guia, clicando sobre a régua superior horizontal e arrastando até a posição de 1024 na régua vertical. É possível ler essa posição na barra de status. Após posicionada na posição em que deverá estar o horizonte, movemos a imagem utilizando o mouse ou as teclas direcionais do teclado, de modo que o horizonte da imagem coincida com a guia. Não importa se a parte transparente superior fica visível, pois justamente nessa região faremos transparência para tornar o céu visível no estelário. Para fazermos que o céu simulado se torne visível através de nossa imagem panorâmica, temos que deixar o mesmo transparente, mas respeitando as obstruções de árvores, montanhas e construções. Para realizar um corte mais preciso, usaremos a técnica de mascarar camadas. Editaremos a imagem de panorama pela seção Canais. Primeiro, iremos escolher o canal que tem mais contraste na parte que desejamos recortar da nossa imagem. Para vermos o canal em que isso ocorre, desabilitaremos a visualização dos outros canais em que não desejamos observar no momento, clicando no ícone com a figura de olho à esquerda do canal. No caso da imagem que estamos trabalhando, o canal que notamos o maior contraste foi o vermelho. Após escolher um canal, iremos duplicá-lo. Para isso, clicamos no canal com o botão direito do mouse e escolhemos a opção Duplicar canal. Após feito isso, habilitamos os outros canais, incluindo o canal recém-gerado. Em seguida, clicamos em Camadas e criamos uma nova camada, no ícone com uma folha com símbolo de massa, que se encontra abaixo da aba de Camadas. Dessa vez, iremos escolher a opção Branco, na caixa de Preencher com. Note que depois de criada essa camada, a imagem ficará em preto e branco. Voltando aos canais, deixaremos apenas selecionado a copy, que é onde iremos trabalhar por agora. Para aumentarmos o contraste da imagem para o corte, clicamos em Cores na aba de ferramenta que fica na parte de cima do aplicativo e escolhemos a opção Inverter. Isso fará que os tons claros fiquem escuros e vice-versa. Com esse canal assim, tudo que ficar em branco aparecerá na imagem final e tudo que ficar em preto sumirá. A estratégia passa a ser então balancear os contrastes de modo que os objetos no solo apareçam e os do céu desapareçam. O primeiro passo é clicarmos em Cores e selecionarmos a opção Curvas. Com a janela de curva aberta, clicamos em um lugar da parte mais baixa da curva, uma reta no nosso caso, e colocamos mais para baixo. Pegamos então um lugar na parte de cima da curva e colocamos mais para cima. Com isso, a curva irá formar algo parecido como S. Notamos que a distinção do céu ficou bem mais perceptível. Habilitamos agora a ferramenta de seleção livre, que fica na barra de ferramentas à esquerda do aplicativo. Na imagem, apertamos com o botão esquerdo do mouse. Faremos uma seleção da parte dela que será preservada.
Não precisaremos nos importar tanto com a seleção exata nessa etapa. É importante que o último ponto selecionado se encontre com o primeiro para fechar a área selecionada. Após feito isso, selecionaremos a ferramenta de pincel. Indicamos na palheta a cor branca e pintamos toda a área selecionada da imagem. Não precisamos nos preocupar em passar da borda de seleção, pois o pincel irá pintar apenas o que está dentro da área selecionada. Para facilitar a visualização, acessaremos ao menu Selecionar e clicaremos na opção Nada. Há lugares na imagem que ainda não possuem uma diferença marcante do fundo que queremos retirar. Para tirar isso, clicamos na ferramenta de Sub e Superexposição, que fica na barra de ferramentas, e em seguida vamos nas configurações da ferramenta e selecionamos Subexposição e Tons Claros, para clarear mais as partes que não iremos recortar na imagem. Aplicamos o efeito com o botão esquerdo do mouse e arrastamos nas posições de interesse. Faremos o mesmo processo, só que selecionando superexposição e sombras nas configurações da ferramenta, escurecendo a parte que você deseja recortar na imagem. Após concluído o processo de mascarar com tons claros e escuros, voltamos para a guia de camadas. Clicamos na imagem com o botão direito do mouse e clicamos em Adicionar máscara à camada. Quando a janela de configuração desse comando abrir, escolhemos a opção Canal e selecionamos a copa do canal escolhido anteriormente. Como a camada branca se encontra por cima da nossa imagem, desabilitaremos sua visualização no ícone Configura de olho à esquerda da camada. Para retirarmos o fundo preto, vamos em Canais e desabilitaremos a visualização da camada que foi copiada. Este é o resultado final do corte feito. Para finalizar, clicamos no canal da imagem com o botão direito do mouse e escolhemos a opção Combinar abaixo, para a imagem se fundir com um fundo transparente. Em seguida, clicamos no menu Arquivo, na barra de ferramentas e escolhemos a opção Exportar, para salvar a imagem em formato PNG. Em seguida, escolhemos a pasta que desejamos salvar a imagem de paisagem no computador e apertamos em Salvar. E aqui está, sua nova paisagem para estilário pronta para ser usada.